Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 40 milhões de reais desviados dos cofres públicos foram recuperados. É a estratégia de combate à corrupção e à lavagem de dinheiro que completa 10 anos. E lembramos que médicos e gestores públicos podem se inscrever até a meia-noite de hoje no programa Mais Médicos. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!